Olá pessoal, muito boa tarde. Olha, estamos num vídeo onde nós vamos cantar uma música muito conhecida. Eu sei que você conhece essa música, então queremos que você acompanhe, queremos que você também cante. A sua máxima atenção neste lindo louvor. Te mandar, dirás. Temas porque eu te
na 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 na.